o show de transmissão com a equipe Paraíso Esportivo. Paraíso Esportivo. Paraíso Esportivo. Narração, professor Nisivaldo Fonseca. A voz do esporte tocantinense. A voz do esporte tocantinense. Pra você ligado no Paraíso Esportivo. Copão Tocantins, edição 2023, oitava de finais, a equipe aqui de Guaraí, a equipe do Magnus Guaraí recebendo a equipe minuto de jogo aqui no estádio Delfinão. Lembrando que é só jogo de ida, teremos jogo de volta, ainda se marcado pela Secretaria de Esporte do Estado do Tocantins. Mandar o nosso boa noite para o secretário de Esporte do Tocantins, deputado Helenil da Penha, que está acompanhando o Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital, o canal do esporte tocantinense. A equipe do Guaraí, a equipe mandante, vem ali com meiões preto, calções branco, camisetas azuis, com detalhe branco, a equipe da casa do Magnus Guaraí, a equipe classificada dessa região. A equipe do Ibis de Paraíso tem ali camisetas amarelas, calções verdes e meiões verdes. Daqui a pouquinho eu vou identificando as duas equipes, os atletas que já está em campo, para você já ficar por dentro de tudo que está acontecendo nesse jogo de ida das oitavas de finais do Copão Tocantins. E ali já os primeiros movimentos, a equipe do Ibis já vem chegando pelo lado direito ali com o Matheus Avatar. Ele domina, sendo marcado ali pela defesa, toca pertinho. Ali a bola com o Bilita, deu uma caneta o Bilita, deu duas, saiu o Bilita dentro da área, foi desarmado ali dentro da área o Bilita. Então vamos lá, a equipe do Ibis tem o goleiro Eliseu, a dupla de zagueiros é Obina e Marcondes. Lateral direito é o Matheus Avatar e o esquerdo é o Robinho. O meio de campo tem Frank Pezão, tem o Jô, Juninho e no ataque e Bilita e Lorigol. Essa equipe comandada pelo técnico Eric Antônio aqui no estádio Delfinão. Então tá aí, bola já rolando aqui no estádio Delfinão e você vai acompanhando as emoções aqui no Paraíso Esportivo, no YouTube, a sua TV digital, o canal do esporte tocantinense. O nosso abraço para Rodrigo Comadeira, está acompanhando conosco lá em Paraíso do Tocantins. Também o nosso amigo Zé Vando, lá da Bela Piscina, a sua nova opção em piscina em Paraíso do Tocantins. E também nosso amigo William Cabeção, da PSO Produtos Mineiro, a melhor peta do estado do Tocantins. O pessoal ligado conosco lá em Paraíso do Tocantins. Beleza, então estamos de volta agora em definitivo. Vamos então, identificando a escalação da equipe do Magnus Guaraí. É o goleiro da equipe do Magnus Guaraí. Deixa ele só dar uma virada ali, parece que não está com a número 1. Número 2 ali é o Gilmar Ferreira. Tem também o Pedro Panca, jogador muito conhecido no futebol tocantinense. O número 13, que é o Emerson, que está fazendo ali a dupla de ataque. E ali no meio de campo tem o número 8. Da equipe que é o Matheus Bezerra. O número 5 também que já está em campo é o Olaíris. E o número 17 que é o Mauro Júnior, conhecido como Penada. O número 2 lá pelo o lado direito já vem jogando o Ibis por ali. Bilita, toca pertinho ali com o Matheus Avatar. Sei que já vai chegando, vai participando conosco. Obrigado pela audiência no Paraíso Esportivo. Fez o desarme, briga pela bola o Juninho. Desarma ali a equipe do Magnus Guaraí, joga pra frente, recupera Frank Pezão. Ele joga pertinho com o Ju, já devolve com ele. Edson Júnior, ele prende a bola, dá uma olhada, prefere jogar do lado direito ali com o Matheus Avatar. Bilita já aparece pelo meio, a bola escapou ali do Bilita, vai chegando no Ju. Devolve nele, de primeira, a tabela é boa. Olha o Juninho, vai marcar o dele, o Juninho bateu. Chegou o Pedro Panca por ele antes dele. Capitão da equipe vem na recuperação ali o Pedro Panca. Ele chegava por lá também, é o número 6, que é o Rafael Alves. Ele que já deu um tapa na bola ali, o Rafael. Domina pertinho por ali o Olaíris. Joga pra frente. Na direção ali do ataque. A bola recupera com o Robinho já no ataque. Mandar um abraço aí pra todos que tá acompanhando. O Vitor Torres está junto conosco. Obrigado, Sérgio Vinícius. A galera vai chegando, vai acompanhando o Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital, o canal do esporte tocantinense.
O nosso abraço para toda a equipe da Bela Piscina, a sua nova opção em piscina em Paraíso do Tocantins. O telefone 63992492442. Falar com Zé Vando em Paraíso do Tocantins. PSO Produtos Mineiro, a melhor peta do estado do Tocantins. 63984150150. Falar com Ilha Cabeção e Auto Lata Santana, Paiacan Diesel, Alaíl Sobiléu, Gás Dias. Um abraço também para o Douglas Tintas e Cores, além também do governo de Paraíso e Medprev, são os parceiros da equipe do IBS Esporte Clube nesse jogaço aqui no estádio Delfinão, em Guaraí. Já ultrapassamos 9 minutos do primeiro tempo, nada de gol aqui no Delfinão. 0 para a equipe do Magnus Guaraí, 0 também para a equipe do IBS. A Comadeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. A Comadeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Comadeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Comadeira, em Paraíso Tocantins, Paraíso Tocantins. É, chegava por ali o Ibis com o jogo, bateu firme. Tava atento ali no centro do gol, o goleiro número 14. Deixa eu conferir o nome dele por aqui, é o Carlos Henrique. E vem a equipe do Magnus Guaraí, joga para, Obina, afasta dali. Recupera ainda a equipe do Magnus. Tenta jogar dentro da área, vai dominando, vai tentando buscar espaço. Edson Júnior, vem na recuperação, Juninho. Não tem falta, vai partir para cima. Juninho que está vencendo destaque no Campeonato Municipal em Paraíso na Liga. Lorival, Lorigol, devolveu no Juninho. Jogou na frente, a jogada é boa aqui para o lado esquerdo do ataque. Ele prende a bola, não saiu não. Vai tentar partir para cima ali o Juninho. Fez o giro, jogou para a área. A bola vem na direção do Jô. Se dominar, a jogada é boa. Ele deixa ali com o Matheus Avatar. Tentou ameaçar um cruzamento, não deu, ele prende a bola. Vai se movimentando, passa para o Bilita, foi desarmado ali dentro da área. Aí do Bilita, roubou a bola. Matheus Avatar. Ele volta mais atrás no Edson Júnior. Tem o Juninho, o Edson bateu direto. A bola vai direto, direto pra fora. PSO Produtos Mineiro, a melhor peta do estado do Tocantins. 63984-150150. Falar com o Ilha Cabeção, o Vascaíno Ilha Cabeção. Comigo ele hoje, o melhor cinegrafista do futebol tocantinense, Rogério Maciel. Boa noite, Rogerão. Boa noite, Nicivaldo. Boa noite a todos que nos acompanham na TV Digital Paraíso Esportivo. Beleza, aqui já vem jogando a equipe do Magnus Guaraí aqui com o capitão da equipe, que é o Pedro Panca. Ele domina, pede passa. Ele joga mais pertinho ali com o Mário Júnior. Abre o jogo com o lateral esquerdo, lá pelo lado esquerdo, pertinho ali da zona do técnico. Tentava partir para cima ali a equipe. Vamos lá, o árbitro da partida é o Flávio Felipe, da cidade de Miracema, assistente número 1 é o Natal Júnior, CBF, assistente número 2 é o Aldi Lira. É o trio de arbitragem comandando esse jogo aqui na cidade de Guaraí. Ali o Mário Júnior. Tentar jogar lá dentro da área. Bola viaja ali, subiu o Robinho. Vem brigar pela bola ali, era o Frank Pezão. A bola sobra com o Juninho. O Jô já abriu aqui pelo lado esquerdo. Ele prende a bola. Prefere abrir lá pelo lado direito ali com o Matheus Avatar. A jogada é boa. Olha o lançamento, é pro Lorigol, ele e Pedro Panca, são dois experientes. Pedro Panca deu um tapinha por ali, afastou, a bola recupera ainda o Ibis. Robinho, partiu para dentro o Robinho. Abre aqui com o Jô. Ele já deu uma olhada para a área, vem de canhota, a bola vem ali na marca do pênalti. O Lorival furou por ali o Lorival. E a bola vai sobrar lá do outro lado, Avatar, briga pela bola, não deu para ele. E aí tá marcado ali, o juiz está parando o jogo, o capitão da equipe, o Pedro Panca, tá caído por ali no centro do campo. Bela Piscina, a sua melhor opção em piscina. 63992-49-2442. Falar com Zé Vando em Paraíso do Tocantins. A Comadeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. A Comadeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Comadeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Comadeira, em Paraíso Tocantins. Paraíso Tocantins. É um abração para as meninas que estão acompanhando, as patroas estão acompanhando lá em Paraíso do Tocantins.
A Deusa está participando conosco, também a Patrícia e a Deusilene Aparecida Cruz. Está faltando vocês por. Distribuidora do Cezinha. Lá você encontra bebidas em geral, tabacaria e à noite aquele suculento espetinho com mandioca. Estamos abertos de terça a domingo na Avenida 23 de Outubro, abaixo da Casa Lotérica, no setor Pouso Alegre. Telefone WhatsApp 9292-3150. Falar com Cezinha. Manda um abraço pro Carlos César e toda a galera que tá acompanhando lá na distribuidora do Cezinha, na 23 de outubro, no setor Pouso Alegre. A galera tá ligada no Paraíso Esportivo no YouTube. E aqui vem bola na área. Ali que vai preparando pra cobrança é o Robinho. Já deu o sinal, Robinho. A bola vem fechadinha na marca do pênalti. Subiu pro Edson Júnior. A bola vai saindo ali nas mãos do goleiro Carlos Henrique, da equipe dos Magno Guarani. Saiu mal, Avatar. Joga aqui pertinho com o Lourival. Já passou o Juninho. Ainda o Lourival pediu falta, o juiz não deu, mandou seguir o jogo. E aí tá marcando ali o arremesso lateral, o assistente Aldi Lira. Clínica Viroli, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva. Atrás do Mercado Municipal, em Paraíso Tocantins, com telefone WhatsApp 639-9252-8558. Falar com João Marcos Viroli. Um abraço pro Bruno Rezende. Alô, Bruno, tá acompanhando o Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital. Um abração pro Bruno. Aqui falta, mas agora vem cartão amarelo. Cartão amarelo ali pro jogador número 19, que é o Pedro Panca, capitão da equipe do Guarani. Então tá aí, Pedro Panca pega aí o primeiro cartão amarelo. Já vamos ultrapassando aí, ultrapassamos os 15 desse primeiro tempo. Então saiu o primeiro cartão amarelo. Lembrando que é o Copão Tocantins, para você que tá chegando. Oitava de finais, edição 2023. Jogo de ida. Teremos o jogo de volta no estádio Pereirão, em Paraíso do Tocantins. Ali o Arthur Felipe vai sinalizando o posicionamento da barreira. Tem Robinho e tem Juninho. Robinho vai saindo por ali e vai deixando pro Juninho. O pessoal reclama muito do posicionamento ali dentro da área. Conversa lá o Arthur Felipe. Vem bola na área ali com o Robinho. Juninho. Bola vem fechadinho. Afastou dali a defesa. Vem na recuperação a equipe do Marcos Guarani. Pediu falta, tá marcada falta ali pelo Arthur Felipe. Em Paraíso você conta com a Mega Distribuidora. Nós temos mesa para escritórios, cadeiras, ar-condicionado, armários de aço, impressoras, bebedouros industriais, climatizadores, prateleiras e muito mais. Mega Distribuidora, Avenida São Raimundo Nonato, sem número, setor Jardim do Lago, Parque das Águas, Paraíso do Tocantins, com os telefones WhatsApp 639-9241-4196 ou 639-9213-0638. Mega Distribuidora. Uma amiga do esporte. Olha o Luiz ali com o Lourival, voltou mais atrás, Edson Júnior dominou, foi desarmado por ali o Edson Júnior. Recupera a equipe do Magnus Guarani, gira pelo meio, tenta sair jogando ali o Robinho. Não deu pra ele, recupera por aqui a equipe do Magnus Guarani pelo meio de campo. Abre lá pelo lado esquerdo que tem espaço pra jogar por ali. Recebe no meio de campo, já pediu o lançamento, não deu, ali pelo meio, achou espaço. Vem a equipe do Magnus Guarani, vai tentando, se deslanchando ali na equipe no ataque. Já deu uma olhada ali, tentando um lançamento. Bateu prensado, a bola recupera ali o Jô. Edson Júnior, o Lourival, já fez o giro. Foi desarmado ali pelo Pedro Panca, o Lourival. Por baixo, Edson Júnior vem firme e tem jogador no chão caído. O árbitro até agora não deu nada. E aí ele vai parar o jogo.
parado mais uma vez, mais um jogador ali no chão caído. Já passamos do 18 do primeiro tempo, nada de gol no Delfinão. 0 para a equipe do Magnus Guarani, 0 também para a equipe do Ibis. Madeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. A Comadeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Comadeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Comadeira, em Paraíso, Tocantins. Paraíso, Tocantins. É, tava saindo jogando isso por ele com o Marcondes, não deu na direção do Dorival. Arremesso lateral para a equipe do Magnus Guarani, que vai chegando por aqui. É o Jefferson, ele deixou com o Perupanga. Ali o Mário Júnior. Pelo jogo lá pelo lado esquerdo, com o número 6 da equipe do Magnus Guarani, que é o Rafael. Recebe sozinho pelo meio ali o Emerson. Aí esconde longe. Tentou uma finalização ali, o número 9, a bola foi muito longe ali do gol, sem trabalho para o goleiro Eliseu. Recupera a equipe do Magnus Guarani, ali pelo meio de campo, com espaço. Bola vai girando. Vem na recuperação, a bola é pro Stani, é para ele o goleiro Eliseu. Saiu por baixo o goleiro Eliseu. Vem na recuperação ali o Matheus Abatado, deixou a bola sair. Edson Júnior. Bola volta até ele de novo. Opção o Matheus Avatar. Cadê o Breck? Foi desarmado, recupera. Tentou o passe ali, era pro Obina. Último toque foi da equipe do Magnus Guarani. Está marcando ali o assistente número 1, Natal Júnior. Aos poucos você vai junto conosco, identificando os jogadores da equipe do Magnus Guarani. Ali o Matheus Avatar. Fez o giro. Volta mais atrás no Edson Júnior. Ele vai tentar virar o jogo tudinho aqui com o Robinho. A bola viaja o campo todinho, vai chegar até ele. Dominou no peito e já botou no chão por aqui. Joga pertinho. Vem na marcação ali o número 15. Chegou com muita vontade. Ali o número 15, que é o Jefferson. O 15 da equipe do Magnus Guarani, que é o Jefferson. O número 13 é o Emerson, que é o Robinho. Ali o Juninho, milita de primeira. É. Afasta dali o Emerson, vem brigar pela bola ali o Robinho. Último toque. Tá aguardando o árbitro, tá dando a favor do Ibis. Já cobrado. Lorival, de primeira ele volta no milita. O Jô pediu na entrada da área. Antes dele chegou por ali o Rafael. Já fez o corte. Vem contra-ataque. A bola é pro Stani. Muito forte. Não vai chegar ali. Chega tranquilo nas mãos ali do goleiro Eliseu. Aqui já passamos dos 20. Desse primeiro tempo. 0 para a equipe do Magnus Guarani. 0 também para a equipe do Ibis. Bela piscina. A sua melhor opção em piscina. Em Paraíso do Tocantins. Falar com ele. Zé Vando. Olha o Ibis, bilita, jogou na área. A bola é pro Lorival. Chegou por lá o Rafael. Tocando para fora ali o Rafael. Cedeu escanteio à equipe do Magnus Guarani. Um abraço pro nosso amigo Zé Vando. Lá da Bela Piscina, a sua melhor nova opção em piscina em Paraíso do Tocantins. Tá chegando, vai posicionando todo mundo ali dentro da área. Bola vem muito aberta ali do Robinho. Tenta afastar a defesa. Vem o Stani brigar pela bola. Ele e o Frank. Jogou para dentro da área. Subiu por ali também o Mário Júnior. Bola sobrou com o Bilita. Ele briga pela bola. Já foi desarmado. Stani jogou direto ali para fora. Sentiu o perigo ali dentro da área. Preferiu afastar a bola ali dentro da área. Já passamos dos 23. Nada de gol. O jogo começa meio frio, mas as duas equipes tentando buscar o gol, né, Rogério? Isso mesmo, um jogo bastante ligado. Olha lá, Nisivaldo. Vem cruzamento ali com o Matheus Avatar, a bola por baixo. Passou por todo mundo, não passou ali pela defesa.
Até o dia primeiro ali o Frank Pezão. Tira, afasta dali o Emerson. A bola é pro Robinho. Já dominou ali no meio de campo o Robinho. Tentar buscar o campo de ataque. Ainda o Robinho. Saiu na primeira, na segunda. Tocou. Facinho aqui pro Emerson. Prende a bola o Emerson. Faz o giro. Tentava voltar no Robinho. A bola chega até ele. Trouxe pra dentro. Pediu falta nele ali o Robinho. PSO, Produtos Mineiro, a melhor peta do estado do Tocantins. 63984150150. Falar com ele, o Vascaíno, o Ilha Cabeção. O nosso abraço para você que está chegando na companhia do Paraíso Esportivo no YouTube. Obrigado pela companhia. O Wilker Beckman está acompanhando conosco. Obrigado aí. A iluminação não está muito. Está meio escuro um pouquinho mesmo na nossa transmissão. Mas vamos trazendo as imagens para você que está acompanhando juntinho conosco. A galera torcendo por isso lá em Paraíso do Tocantins. Manda um abraço também para toda o pessoal que está acompanhando na Boteco Distribuidora do Cezinha, lá na 23 de outubro, ali no setor Pouso Alegre, abaixo da Casa Domingo. Futebol vivo é lá, na Distribuidora do Cezinha. Ali vem falta a favor da equipe do Magnus Guaraí. Se preparando ali o Robinho para a cobrança. Parece que ele que mesmo vem para a cobrança, o Robinho. O Eliseu vai posicionando ali a barreira. Vamos ver se a equipe do Marcos Guarani abre o placar aqui no Delfinão. Autorizou ali o árbitro Felipe. Robinho, partiu para a bola o Robinho. Bola direto por baixo, Eliseu, soltou Eliseu de cabeça. Eliseu de novo, Nenu! Está impedido. Está marcando o impedimento, assistente número 2. Aldir Lira, para a alegria dos torcedores lá em Paraíso do Tocantins. Bela piscina, a sua nova opção em piscina. 63992492442. Falar com ele, Zé Vando, em Paraíso do Tocantins. Olha aí, você que quer uma belíssima piscina, é pronta, entrega é com ele, Zé Vando. Ali o Edson Júnior, joga pertinho ali com o Obina. Prende a bola ali, Obina. Frank Pezão, vai tentar voltar lá atrás, que sem opção para jogar. Ali o goleiro Eliseu. Joga no meio, a bola vai passando, chega o Bilita. De primeira ele aciona, já saiu ali o Bilita. Pulou o gol, não está marcado o impedimento. Olha o gol, partiu para a bola. Tentou por ali fazer mais do Juninho, partiu para a bola. Saiu ali, está marcado o impedimento. É na, ali na... Tentando a penetração na área ali do Juninho. Marcou o impedimento, o assistente do Juninho, que é o Natal Júnior. Mário Júnior. Ali a bola pro Estânio. Vem Obina brigar pela bola. Aí do Obina. Tenta sair jogando. Sai, sai mal. Jefferson. Prende a bola ali o Jefferson. Ele volta mais atrás ali no Bimba. Ele segura a bola. Joga ali pelo meio. Vai tentar partir para cima ali o Robinho. Foi desarmado. Jefferson. Tentava o passe. A bola ali... Teve um desvio e ainda chegou ali no meio de campo. Aí o Bimba tenta virar lá pelo lado esquerdo. Já despacha ali no ataque. E vai chegando por lá. É o número 7, tenta o cruzamento. Pediu falta, tá dando um arremesso lateral ali o árbitro Felipe. Vai chegando o Rafael para cobrança. Ainda a equipe do Marcos agora aí trabalhando ali a bola na... Meta de ataque, ali o Bimba. Fez o giro. Recebeu opção para jogar ali o Bimba. Tentou um passo para dentro da área. A bola vem na direção ali do ataque. Vem brigar pela bola ali o Robinho. Ele prende a bola. Tentou fazer uma jogada por ali. Não deu, bateu direto, a bola triscou. Ali não triscou e ninguém. Está marcando o árbitro Felipe. E vai saindo direto, direto pela linha de fundo. Paraíso Esportivo. Aqui é muito mais emoção. PSO, Produtos Mineiro, a melhor peta do estado do Tocantins, 63-984-150-150. Falar com ele, o Ilha Cabeção. Aqui é a equipe do Ibis com o Robinho. Ele gira o jogo lá pelo meio, a bola chega até ali o Marcondes. Vai começar tudo lá atrás, o Marcondes ali com o goleiro Eliseu. Sem pressa o Eliseu. Obina. Joga pertinho ali com o Edson Júnior. Um abraço pro Rodrigo Comadeira, tá acompanhando. Alô, Rodrigo Comadeira.
Eco Madeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. Eco Madeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista, com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Eco Madeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Comadeira, em Paraíso Tocantins. Paraíso Tocantins. É, e ali mais um cartão amarelo, dessa vez pro Edson Júnior, da equipe do Ibis Esporte Clube. Sai mais um cartão amarelo por ali. Aqui o Bimba, joga pertinho ali com o Pedro Panca. Tenta jogar pra frente, Franco Pezão tenta afastar o perigo. A bola vem na direção do Robinho, não deu pra ele. E vai cedendo ali o arremesso lateral. Bela Piscina, a sua nova opção em piscina. 63992492442. Falar com ele, o Zé Vando, em Paraíso do Tocantins. Ali arremesso lateral, vai chegando o Emerson. Lembrando que são as oitavas do Copão Tocantins. Fase estadual. Jogo de ida, habilita. A jogada é boa pro Juninho, não tem impedimento. Lorival pediu na área, a bola vinha, fez o corte por ali, preciso o Mário Júnior. Foi preciso o Mário Júnior ali no corte e a bola ia chegar ali no Lorigol. Já passamos dos 29, vamos chegar na 30. Desse primeiro tempo, nada de gol aqui no Delfinão. Haja coração, pessoal torcendo lá em Paraíba do Tocantins. Obrigado pela belíssima audiência. Aqui vem escanteio com Juninho. Vai se posicionando ali dentro da área. O Arthur Felipe vai pedindo ali para conversar ali o Mário Júnior. Também o Bimba vai pular, conversa com ele. Vem bola na área. A bola vem fechadinha. Subiu, firma ali o goleirão Carlos Henrique. Pegou com segurança ali o goleiro Carlos Henrique. Já sai tentando acionar por ali o Robinho. Robina, furou Robina. Olha o Robinho, entrou na área, bateu, estéreo. Gol! Gol! É do Magnus Guarani! Joãozinho! Sozinho, numa furada do Robinho ali dentro da área, o Gilmarzinho chegou, pegou ali o tapa do Robinho e fez o gol. Camisa número 2, abre o marcador aqui no estádio Delfinão. Agora 1 pro Magnus Guarani, 0 pra equipe do Ibis. Falhou feio ali o Robinho, hein, Rogério? Isso mesmo, o Robinho foi, não achou nada. A bola sobrou ali pro atacante do Magnus, que meteu a bola cruzada ali, chegou completando, sem chance pro goleirão Eliseu, viu? É, abre o marcador aos 31 do primeiro tempo. 1 para a equipe do Magnus Guarani, 0 para a equipe do Ibis aqui no Delfinão. Eco Madeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. Eco Madeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista, com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Eco Madeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Comadeira, em Paraíso Tocantins, Paraíso Tocantins. É aí, jogo parado. Robinho tá no chão, estão pedindo uma falta por lá. Jogada rápida aí da equipe do Magnus Guarani. E pegou de surpresa o zagueiro Carlos Henrique, que não veio hoje, que é uma coluna ali na defesa da equipe do Ibis, Rogério. Tá fazendo falta no jogo, né, Rogerão? Isso mesmo, um zagueiro que tem muita velocidade, sabe muito bem sair jogando. Mas aí tem os outros jogadores que é para compor quando falta, né? Ali foi uma infelicidade ali do Obina, que não achou nada ali, foi na bola, não achou. Mas futebol é isso aí. Beleza! Alô, Carlos César! Distribuição.
Doidura do Cezinha. Lá você encontra bebidas em geral, tabacaria e à noite aquele suculento espetinho com mandioca. Estamos abertos de terça a domingo na Avenida 23 de Outubro, abaixo da Casa Lotérica no setor Pouso Alegre. Telefone WhatsApp 99292-3150. Falar com Cezinha. Cezinha. Aqui 33 minutos a idade de Cristo, aqui no estádio Delfinão. 1 para a equipe do Magnus Guaraí. Gol dele, gol do Gilmar. 0 para a equipe do Ibis Esporte Clube. Lembrando que é jogo de ida das oitavas do Copão Tocantins, edição 2023. Ali bola ao chão, já, a bola já rolando. Jô, já abriu aqui com o Robinho. Olhou para, vem cruzamento na direção do Lourigol, subiu ele, deu um tapinha. E tá marcado o impedimento ali pelo assistente número 2, que é o Natal Júnior. Bela piscina, a sua nova opção em piscina. 63992-49-2442. Falar com ele, Zé Vando, em Paraíso do Tocantins. Ali o goleiro Carlos Henrique, despacha, joga lá no ataque. Só pular o Matheus Avatar, ele afasta dali, a bola chega até o Frank, o Bilita. Já saiu na primeira o Bilita. E aí saiu com bola e tudo, tá marcando o assistente número 2, que é o Natal Júnior. Clínica Viroli, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva. Atrás do Mercado Municipal, em Paraíso Tocantins, com telefone WhatsApp 639-9252-8558. Falar com João Marcos Viroli. João Marcos Viroli. E vem a equipe do Isla pelo lado direito ali, agora com Bilita. A jogada é boa, olhou para a área, tentou o cruzamento. Houve um toque ali na defesa, está marcando o escanteio, o árbitro Felipe. Outras rodadas estão acontecendo também pelo Copão Tocantins. Aconteceu rodada ontem. E amanhã você acompanha tudo a partir do meio-dia no Facebook Paraíso Esportivo e às 12h30 no Instagram. Ali vem o escanteio ali com o Frank Pezão. Tentar jogar essa bola dentro da área, a bola faz uma curva e vem no segundo pau. Edson Júnior passou por ele. Recupera por aqui, mais aberto o Emerson. Ele joga na direção do Robinho. Por baixo, Juninho chegou por ali, fez o corte e cedeu o arremesso lateral. Com madeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. A Com Madeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Com Madeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Com Madeira, em Paraíso Tocantins. Ali a bola vai chegar na direção ali do goleiro Eliseu. Ele tenta afastar a bola, vem no Robinho. Sai jogando, o jogo não para. Dentro da área, pediu falta, aí não deu. Bola no Robinho, ainda ele. Recupera a equipe do Mazuara aí, vem na força o Edson Júnior. Não deu pra ele. Jogou pra dentro da área, pediu falta, o juiz não deu. Tá parando agora. Tá parando ali porque tem jogado no chão caído, é o Marcondes. E ele gesticula, fala ali com o Robinho. Vamos ver o que o árbitro Felipe vai dar. Vamos chegando aí a 37 desse primeiro tempo. 1 para a equipe do Magnus Guaraí, 0 para a equipe do Ibis. Distribuidora do Cezinha. Lá você encontra bebidas em geral, tabacaria e à noite aquele suculento espetinho com mandioca. Estamos abertos de terça a domingo na Avenida 23 de Outubro, abaixo da Casa Lotérica no setor Pouso Alegre. Telefone WhatsApp 99292-3150. Falar com Cezinha. Cezinha. Olha a equipe do Ibis ali com o Jô. Já foi desarmado o Jô. Briga pela bola, roubou a bola, Bilita, jogada é boa. Jogou com o Jô pelo meio, o Isso não foi nada. Aí do Jô, trouxe pra canhota, vai arriscar ali, bateu direto nas mãos do goleiro Carlos Henrique. Ele já vai sair lá na frente, tentando acionar ali o Robinho. Sempre essa jogada aqui pelo lado direito. Robinho e Robinho. E aí tá marcando falta ali o assistente número 2, Aldir Lira. Vai chegando por lá também o árbitro Felipe. Vai conversando ali, vai tentando evitar o que seria... Ali um confronto do Robinho, o Fernando Robinho do Ibis. PSO, Produtos Mineiros, a melhor peta do estado do Tocantins. 984150150, falar com ele, o William Cabeção. Ali falta, tá marcando, assistente número 2, Aldir Lira.
Tá marcando falta. Chegando o Robinho ali pra cobrança. Também o Jefferson. O Matheus fica pertinho por ali também. Quem vem pra cobrança é o Robinho. O Jefferson já vai despachando lá pra dentro da área. Vem bola na área do Ibe. Já autorizou o Felipe. Robinho concentrado na bola. Vai jogar, fazer o chuveirinho dentro da área. Vem no primeiro pau. Juninho afastou dali. Matheus de cabeça saiu e saiu mal. Lorival prende a bola. Lorival gira para um lado, para o outro. Pediu falta. Tá marcada falta ali pelo Arthur Felipe. Ali o jogador chegou chutando. Era o número 10 que chegou chutando por ali. O Nadiel no Lorival que estava no chão. Começou de uma confusão ali no centro do campo. O nosso abraço para você que está chegando, acompanhando o Paraíso Esportivo no YouTube. A sua TV digital, o canal do Esporte Tocantinense. Agomadeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. Agomadeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Agomadeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Comadeira, em Paraíso, Tocantins. Aqui já ultrapassamos os 39 minutos do primeiro tempo. 1 para a equipe do Magnus Guaraí, 0 para a equipe do Ibis Esporte Clube. Ali falta Robina, ele toca pertinho ali com o Edson Júnior. Tem aberto o Matheus Avatar pelo lado direito. Ele que recebe, já partiu o Frank. Pediu na área aqui o Bilita. A bola viaja na direção dele. Passou pelo Bilita, mas não passou pelo Jefferson. Matheus, ele joga pertinho aqui com o Robinho. Aparece pelo meio ali para receber o camisa número 10, que é o Nadiel. O Matheus já tentou buscar o ataque. Tentava voltar o Nadiel, foi desarmado. Ali o Jô. Toca, toca mal. Recupera o Jefferson. Deu um tapinha na bola, jogou ali pertinho com o Robinho. De calcanhar ele achou por ali o Matheus. Nadiel. Joga no meio de campo com o Bimba. Ele gira o jogo lá pelo lado direito. Vai tentando girar, vai cadenciando o jogo a equipe do Magnus Guaraí. E aí não entendeu a jogada ali do... Do Bimba, recuperou a equipe do Ibis com Matheus Avatar. Distribuidora do Cezinha. Lá você encontra bebidas em geral, tabacaria e à noite aquele suculento espetinho com mandioca. Estamos abertos de terça a domingo na Avenida 23 de Outubro, abaixo da Casa Lotérica no setor Pouso Alegre. Telefone WhatsApp 99292-3150. Falar com Cezinha. Cezinha. Manda um abraço pro diretor de transporte da Educação de Paraíso, Alailson Lemos, flamenguista de coração, feliz da vida com a vitória do Flamengo sobre a Estrela Solitária. Também toda a equipe lá do Gardia. Ali o Frank Pezão abre o jogo aqui com o Fernando Robinho. A jogada é boa, olhou para a área, vai dar o tapa. A bola viaja nas mãos do goleirão Carlos Henrique. Ele soltou na primeira, mas na segunda estava com ele. De primeira ele já sai rapidinho ali com o Bimba. Já fez o giro, experiente Bimba. Deu uma olhada, levantou a cabeça. Volta mais atrás a bola aqui no Matheus. Ele tem pertinho o Robinho, a bola chega até ele. Nadiel, abre aqui pelo lado direito com o Jefferson. Volta no Nadiel. Vai achando espaço a equipe do Magnus Guaraí. Vai ganhando espaço no meio de campo. Stanley. Foi desarmado ali com o Fernando Robinho. Frank Pezão, ele deixa com o Bilita, já fez o giro. Aí do Bilita. E aí pediu falta ali na jogada do número 11, que era o Anistaí, é isso mesmo. Aqui o Juninho, jogou na frente. É na marcação dele o Jefferson. Aí do Juninho, já levou na primeira o Juninho. Partiu pra cima, pedalou o Juninho. Briga pela bola, chega o Bimba. Experiente ali o Bimba. Joga pra frente o Nadiel, na direção do Robinho. E ali uma briga dos dois ali, o Marcondes. O Marcondes e o Robinho. É, e ali o clima ficou mais pesado ali, a divisória de bola ali dos dois. Começo de tumulto, ele vai chegando todo mundo. Vamos ver quem vai dar o árbitro ali, Felipe. É, o Robinho que não é mal, é um pouquinho malandro também, né, Rogerão? É, isso mesmo, uma jogada ali bastante complicada ali com a arbitragem. Caiu os dois ali no chão, grudado. Vamos ver, esperar aí o que, que o juiz vai fazer. É a decisão do árbitro Felipe ali, o que, que ele vai tomar. Jogo muito disputado, jogo disputadíssimo ali entre a linha de ataque do Magnus Guaraí e a defesa do Ibis Esporte Clube. Vamos ver o que, que vai dar ali o árbitro
Ele tá dando cartão amarelo. Amarelo ali pro Marcondes, zagueiro da equipe do Ibis. Tá amarelado ali o zagueiro Marcondes. Amarelado ali o Marcondes. O Bimba vai conversando por lá. Já vai se levantando por ali o Juninho. O Robinho também. Já ultrapassamos 42. Vamos ver quanto que vai dar de acréscimo aí o árbitro Felipe. É, começou quente aí o clima desses jogos decisivos aí das oitavas, hein, Rogério? Isso mesmo, muito disputado. As duas equipes muito boas, mas um jogo bastante truncado aí. A equipe do Ibis começou melhor na partida, mas a equipe do Magnus teve uma oportunidade, converteu e cresceu muito na partida, viu? Beleza! Lembrando, Campeonato Brasileiro, tivemos rodada, jogo decisivo ontem, lá no Engenhão, a equipe do Botafogo perde a primeira, e após anos, várias rodadas aí de invencibilidade lá no Engenhão, a equipe não conseguiu vencer o Flamengo, alegria dos flamenguistas aí, mas o Flamengo, que tem vários jogadores agora suspensos para a próxima rodada, jogadores importantíssimos aí para o técnico Jorge Sampaoli, né, Rogério? É isso mesmo, a equipe do Flamengo fez uma partida sem defeitos, jogou muito, saiu perdendo, mas conseguiu empatar e virar a partida, né? Parabéns à equipe do Flamengo, né? Beleza, aqui a bola já tá rolando aqui, quem recebe é o Matheus, partiu pra cima ali o Matheus, deu uma olhada, aí do Matheus, bateu direto, a bola vai direto pra fora. Paraíso Esportivo, aqui é muito mais emoção. Acomadeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. Acomadeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Acomadeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Comadeira, em Paraíso, Tocantins. Paraíso, Tocantins. 45 do primeiro tempo. 1 para a equipe do Magnus Guarani, 0 para a equipe do Ibis, que vem ali tentando sair pelo ataque pelo lado direito. O Avatar joga na direção ali. Era do Jô que tentava sair jogando. Foi desarmado por ali o Jô. Tem arremesso lateral. Matheus Avatar vem para a cobrança. Lorival devolve no Matheus. Ele fica meio sem opção ali de passe. O Matheus achou espacinho. Jogou com o Frank Pezão. Ele domina, volta ali no Jô. Aí do Frank, a jogada é boa. Prende a bola ali o Frank, tá marcado o arremesso lateral pelo assistente número 1, que é o Natal Júnior. A bola saiu de acordo ali com o Natal Júnior. Avatar vem pra cobrança. Frank Pezão, volta no Avatar. Ele começa mais atrás com o Jô. Olha o Jô, pediu falta e a falta tá marcada ali na entrada da área. Distribuidora do Cezinha. Lá você encontra bebidas em geral, tabacaria e à noite aquele suculento espetinho com mandioca. Estamos abertos de terça a domingo na Avenida 23 de Outubro, abaixo da Casa Lotérica no setor Pouso Alegre. Telefone WhatsApp 99292-3150. Falar com Cezinha. Cezinha. Em nome de Bela Piscina, a sua nova piscina, opção em piscina em Paraíso do Tocantins. Aqui, 45 do primeiro tempo. 1 para a equipe do Magnus Guarani, 0 para a equipe do Ibis. Abraço para o Zé Van, está acompanhando conosco. Você que quer uma piscina a pronta entrega, com a melhor qualidade, o melhor serviço em piscina em Paraíso do Tocantins, 63992492442. É com ele, Zé Vando, em Paraíso do Tocantins. Ali vem falta, vem Lorigol para cobrança, a bola vem fechadinha, direto para fora. Apita Felipe, final de primeiro tempo aqui no Delfinão. 1 para a equipe do Magnus Guarani, gol do Gilmar, 0 para a equipe do Ibis Esporte Clube. Eu vou para o intervalo, mas o Rogério Maciel, daqui a pouco nós voltamos com as emoções do segundo tempo. E você vem junto conosco. Thank you.
igual um cuscuz aqui. Thank you.
Madeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. A Comadeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Marco Cezinha. Clínica Virole, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva. Atrás do Mercado Municipal, em Paraíso Tocantins, com telefone WhatsApp 639-9252-8558. Falar com João Marcos Virole. Atenção, atenção, Paraíso e região. Venha conhecer a nossa nova loja, Bela Via. Eu disse Bela Via Distribuidora. Ela traz materiais laboratoriais, produtos odontológicos, materiais de escritório e papelaria, produtos de limpeza e higiene, materiais de fisioterapia, equipamento odonto, médico e também hospitalares. Bela Via Distribuidora, Avenida Alfredo Nasser, 833, Centro, Paraíso Tocantins, com telefone 3361-1013. Em Paraíso você conta com a Mega Distribuidora. Nós temos mesa para escritórios, cadeiras, ar-condicionado, armários de aço, impressoras, bebedouros industriais, climatizadores, prateleiras e muito mais. Mega Distribuidora, Avenida São Raimundo Nonato, sem número, setor Jardim do Lago, Parque das Águas, Paraíso do Tocantins, com os telefones WhatsApp 639-9241-4196 ou 639-9213-0638. Mega Distribuidora, uma amiga do esporte. A Comadeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. A Comadeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Comadeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Comadeira, em Paraíso, Tocantins. Distribuidora do Cezinha. Lá você encontra bebidas em geral, tabacaria e à noite aquele suculento espetinho com mandioca. Estamos abertos de terça a domingo na Avenida 23 de Outubro, abaixo da Casa Lotérica, no setor Pouso Alegre. Telefone WhatsApp 9. Beleza, estamos de volta. Vamos então para o segundo tempo, às 45 minutos de muita emoção aqui no estádio Delfinão, em Guaraí, para o Copão Tocantins, edição 2023, oitava de finais, jogo de ida, a equipe do Rio visitando a equipe do Magnus Guaraí aqui no estádio Delfinão. E a equipe local vai vencendo por 1-0. As duas equipes já estão em campo, aguardando ali o apito, bola rolando para o segundo tempo. Vamos então para mais 45 minutos de muita emoção aqui no estádio Delfinão. Ali a equipe do Ibis já tentava ensaiar a jogada ali com o Lourival. Ele abre o jogo ali com o Juninho. Ele prende a bola, trouxe para dentro, tentou a finalização, não deu. A bola resvaleu, bateu ali, vem brigar pela bola o Robinho. Volta mais atrás ali no Edson Júnior. Não deu para ele. Recupera o Franco Pezão. Acha o Jô. Olhou o Jô. Tentou o passe, fez o corte ali o Mário Júnior. Obina, bateu sem jeito. A bola vai saindo e vem brigar pela bola ali o Gilmar. É o Rafael. Ainda o Rafael. Deu um tapa, sai jogando errado. Recupera o Matheus Avatar, habilita. Já deu break, habilita, não deu. Vem forte, vem firme ali. Era o Nadiel. Jogando ali direto pela linha lateral. Um nosso abraço para você que já vai voltando, vai conectando conosco.
acompanhando as emoções do Copom Tocantins, edição 2023. Bela Piscina, a sua nova opção em piscina. 63992492442. Falar com eles, Evando, em Paraíso do Tocantins. Ali já vai tentar sair jogando. A equipe do Magnus Guarani foi desarmado. Robinho, deu um lindo chapéu ali, o Robinho saiu com classe. Jefferson, ele abre a bola aqui no meio com o Matheus. Vai crescendo no jogo a equipe do Magnus Guarani. Bimba, vai partir pra cima ali o Bimba. O passe é bom. Olha o Robinho, já de lance por aqui. Jogou no Bimba, olha o Bimba, trouxe pra dentro. Pediu falta, não tem falta, a torcida ficou na bronca. Aqui recupera aqui com o Marcondes. Não passa pelo bom momento a equipe do Ibis. Ele joga aqui com o Matheus Avatar. Nadiel vem na marcação. Avatar saiu na primeira, na segunda. Foi desarmado. Olha o Gilmar. Autor do único gol. Ainda o Avatar vem muita raça, muita vontade. Prende a bola o Avatar. Volta no Marcondes. De primeira, está jogando errado. Olha o Gilmar. Partiu dali, Gilmar. Bateu para fora. Saiu jogando errado ali a defesa do Ibis. Quase que sai o segundo gol da equipe do Magnus Guarani. Eliseu ficou na bronca. Madeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. A Comadeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Comadeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Comadeira, em Paraíso, Tocantins. Olha a equipe do Ibis com o Matheus Avatar, cruzou lá dentro da área, nas mãos do goleiro Carlos Henrique, caiu, segura ali o Carlos Henrique. Um abraço, você que vai voltando, vai recuperando a nossa audiência para o segundo tempo. Ele já sai aqui pertinho com o Rafael, já domina o Rafael. Ele tem o Gilmar pertinho, quem encosta pertinho dele é o Bimba. O volante Bimba, experiente no futebol tocantinense o Bimba. Já domina de novo, vai controlando, vai cantando, vai articulando a jogada ali o Bimba. A bola viaja ali na direção do ataque do Marconi. Vê o Obina, fez falta ali número 11, que é o Anistain. Como é que é? É, rapaz, é. Vou chamar de Guilherme, Rogerão. Guilherme Fernandes, que fica mais fácil, porque esse primeiro nome aqui, ele me pegou, viu, Rogerão? Será que é jogador europeu que tá na equipe de Guarani, rapaz? Ali falta para a equipe do Magnus Guarani. Anistaí, é isso mesmo, Anistaí. E é ele que vem para a cobrança, viu? São quatro na barreira, tá só começando o segundo tempo. No centro do gol tá o goleirão Eliseu, autorizou Felipe. A bola vem por cima, Eliseu, firme no centro do gol, tava ali o goleiro Eliseu. Cezinha. Lá você encontra bebidas em geral, tabacaria e à noite aquele suculento espetinho com mandioca. Estamos abertos de terça a domingo na Avenida 23 de Outubro, abaixo da Casa Lotérica no setor Pouso Alegre. Telefone WhatsApp 99292-3150. Falar com Cezinha. Cezinha. Olha o Bimba tentando jogar ali dentro da área, a bola chega nas mãos do goleiro Eliseu. É a equipe do Magnus Guarani, não é equipe boba não, a equipe sabe jogar, sabe chegar com qualidade. Ali o Bilita foi desarmado. Bola viaja, vem aqui na defesa, a bola chega até o Edson Júnior. De primeiro ele joga ali no Frank Pezão. Ele vai girar o jogo, pediu o jogo lá pelo lado esquerdo, já domina. Já tenta buscar ali o campo de ataque, o jogo. Liga logo rápido ali no Juninho, vai partir pra cima. Vem na marcação ali, era o Rafael, ele prefere deixar, deixa ali com o Frank Pezão. Tenta buscar ali de fundo, vem cruzamento. Era o Bilito, escorou dali, tá marcado impedimento pelo assistente número 2, que é o Aldi Lira. Bela Piscina, a sua nova opção em piscina. 63992492442. Falar com eles, Evando, em Paraíso do Tocantins. Começo de segundo tempo, já passamos dos 6, vão chegando a 6 minutos. Vai vencendo a equipe local. Vai fazendo papel de casa, né, Rogério? Quer vencer porque tem jogo de volta lá no estádio Pereirão, em Paraíso do Tocantins, né, Rogerão? Isso mesmo, esse volta da equipe do Magnus é melhor em campo. É, a oportunidade que teve não desperdiçou. O Ibis toca, mas não consegue chegar
claramente ali para tentar uma finalização, para tentar um empate. É, um abraço para Maria Cecília. Alô, Maria Cecília, também a Deusa está acompanhando o Paraíso Esportivo no YouTube. Você que acompanha, vem juntinho conosco. As emoções do Copão Tocantins, oitava de final, jogo de ida, em busca do título que vale R$50 mil. Ali o capitão da equipe do Panca, a bola viaja no stand ali no ataque, não deu para ele. Recupera ali o Frank Pezão, ele deixa com o Edson Júnior, aí não deu. Olha o Robinho, vai tentar buscar ali de fundo, sempre ele, com velocidade, com habilidade. Robinho, gira para um lado, gira para o outro, saiu de dois o Robinho, a jogada é boa, teve a dominada, fez o desarme por ali, vem Frank Pezão. E prende a bola o Frank, tentou o passe, pediu falta e o jogo está parado. PSO, Produtos Mineiro, a melhor peta do estado do Tocantins, 6398415-0150. Fala com ele, William Cabeção, o vascaíno de coração. Ali vem o Juninho, a pelota esquerda, tentou uma driblar na primeira, Juninho, pediu falta, o juiz marcou e o jogo está parado. Já ultrapassamos os 7 minutos desse segundo tempo. 1 para a equipe do Magnus Guaraí, 0 para a equipe do Ibis. Clínica Viroli, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva. Atrás do Mercado Municipal, em Paraíso Tocantins, com telefone WhatsApp 6399252-8558. Falar com João Marcos Viroli. João Marcos Viroli. Ali vem falta lá pelo lado esquerdo do ataque com o Juninho. Já partiu o Frank Pezão, ameaçou ali uma jogada, não deu, o pessoal percebeu a jogada. Vem bola na área com o Juninho, ele deu a cavadinha, a bola vem, subiu o Bilita. Testou muito mal o Bilita. Recupera a equipe ali do Magnus, ali pelo meio, cara com o Gilmar. Briga pela bola, era o Nadiel, fez falta ali no Nadiel, o jogo tá parado. Paraíso Esportivo, aqui é muito mais emoção. Com madeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. A Com Madeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Com Madeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Com Madeira, em Paraíso Tocantins. Paraíso Tocantins. Aqui 8 minutos e 15 do segundo tempo. 1 para a equipe do Magnus Guaraí, 0 para a equipe do Ibis, no oferecimento de Bela Piscina, a sua nova opção em piscina. 63992492442. Falar com ele, Zé Vando, em Paraíso do Tocantins. Um abraço para o meu parceiro, meu irmão H. Menon Vital, presidente do Ibis Esporte Clube. Tá lá em Paraíso. É, presidente do Vila Nova Paraíso, né, Gerão? Tá lá em Paraíso acompanhando aí o Paraíso Esportivo. Meu Paulo Henrique, ele tá falando, olha, aqui passa fácil, né? Assim não, tem muita coisa, tem muito jogo pela frente ainda. Ali, lá, arremesso lateral, tá marcando o assistente número 1, que é o Natal Júnior. A favor da equipe do Ibis, que chega pra cobrança é o Robinho. Ele joga pertinho com o Jô. Ainda o Robinho, joga lá pra frente. Fernando Robinho, pra você ficar mais junto, porque tem dois Robinhos no jogo. Aí chegou por ali o Pedro Panca, testando por ali, jogando pra fora. Já vamos chegando em a marca já de 10 minutos desse segundo tempo. A equipe do Ibis não consegue chegar com muito, digamos, com mais dificultando ali a defesa do goleiro Carlos Henrique. Não fez grande defesa no primeiro tempo, porque devido à equipe do Ibis não ser mais ofensiva. E nesse segundo tempo permanece aí com 10 minutos ainda. Ali a bola na direção do Lourival, quem briga pela bola é o Pedro Panca, fez falta. Está marcando o Arthur Felipe. Vem ter mais uma jogada, vem mais bola ali dentro da área. Chegando por lá o Fernando Robinho. Sempre ele daquele lado ali que vem cobrando asfalto por ali, o Fernando Robinho. Tem mais atrás ali o Jô. O Robinho vai deixando, quem vai chegando na bola ali o Jô. Jô, jogador experiente, com passagem por vários clubes profissionais também do estado de Tocantins. Entre eles, Atlético Cerrado, o Intercap, o Paraíso Esporte Clube, Interporto e o Palmas, o tricolor da capital. Agora o Robinho vai lá pra dentro da área, viu, Gerão? Vamos ver se... Ele ia, o Stani ia indo também, vai voltando os dois. Mas está combinada ali a marcação. Vem bola na área ali com o Jô. Autorizou o Felipe, ameaçou na primeira, não deu. Voltou para trás o Jô, tem jogada ensaiada. Aí do Jô bateu direto para fora. Paraíso Esportivo, aqui é muito mais emoção. Clínica Viroli, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva. Atrás do Mercado Municipal, em Paraíso Tocantins, com telefone WhatsApp 63992-52-8558. Falar com João Marcos Viroli. João Marcos Viroli.
Ali vem a equipe do Magnus Guaraí, Stanley. Ele domina, ele brigando pela bola, ele e Obina. Aí vai travando uma briga ali. Ele mais o Obina. E o Canibal tá por aqui. Já te viram, Canibal. O pessoal te vê muito na arbitragem, não precisa tentar aparecer. Ali vem arremesso lateral para a equipe do Magnus Guaraí. Quem vai chegando por lá é o Rafa, é o Jefferson, que vai chegando por lá para a cobrança do arremesso lateral. Aí do Jeff, joga na frente. É Bustani, não teve domínio. E vai deixando sair por ali o Matheus Avatar, ele o Bilita. É tiro de meta pro goleirão Eliseu. Acomadeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. Acomadeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454. Olha a equipe do Mar Guaraí, bateu por Sado, por ali era o Gilmar. Fez grande jogada ali o Jadiel. Ali o Jô. Toca petinho com o Frank Pezão. A equipe do Ibis não consegue criar nenhuma jogada. Fez o corte por ali. O Rafael. Já começa mais atrás ali com o Mário Júnior. Ele deu uma olhada muito sem opção, Mário Júnior. Fez o break. Volta ali o Mário Júnior. Achou pelo meio ali o Nadiel. E tem falta, tá parado o jogo lá na entrada da área. Lá você encontra bebidas em geral, tabacaria e à noite aquele suculento espetinho com mandioca. Estamos abertos de terça a domingo na Avenida 23 de Outubro, abaixo da Casa Lotérica no setor Pouso Alegre. Telefone WhatsApp 99292-3150. Falar com Cezinha. É, manda um abraço aí pro Jardel, tá acompanhando, tá pedindo pra equipe do Ibis ir pra cima. Não tá fácil o jogo, o Ibis não consegue se encontrar em campo. Rogério, eu vou atribuir um pouquinho ao seguinte, porque é como uma casa, né, Rogério? Quando você tira uma coluna, não é fácil para todo mundo segurar essa casa, não. E a falta do Carlos Henrique hoje, ela é muito clara e nítida na equipe do Ibis, porque o Carlos Henrique, além de ser um bom zagueiro, ele sabe sair jogando e passa segurança para os demais jogadores. Então, tem aquela insegurança hoje um pouquinho na defesa e dá para se perceber, né, Rogério? Isso mesmo, Nisivaldo, eu atribuo também a falta do atleta e também a equipe do Magnus está jogando muito bem, certinha, está conseguindo tabelar, está conseguindo criar oportunidades e o Ibis não está conseguindo criar, toca, mas não passa para receber. Então a equipe do Magnus está muito bem na partida, viu? É, a equipe do Magnus não chegou aqui, não chegou à toa. Equipe bem posicionada em campo. Ali o goleiro Carlos Henrique, ele despacha a bola, vem na direção do Robinho. Ele e o Fernando Robinho, melhor pro Fernando da equipe do Ibis. Olha o Juninho, jogou na frente. A bola chega até o Lourigol, já tirou na primeira ali. Lourival, experiente, jogou. A bola chega no Bilita. Ele abre o jogo de novo ali com o Lourival lá pelo lado esquerdo do ataque. Fernando Robinho já aparece. Vem bola na área. A bola vem faixinha. Por ali subiu o capitão da equipe. Quem subiu por lá foi o Mário Júnior. Fernando Robinho. Volta mais atrás no Lourival. Pediu falta. Tá marcada a falta ali o árbitro Felipe. Acomadeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. Acomadeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Comadeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Comadeira, em Paraíso, Tocantins. A bola viaja ali dentro da área, soltou o goleiro, brigou pela bola, ele ali junto com o Jô. Aí do Jô, fez o giro, girou bonito, tentou voltar, recupera a equipe ali com o Nardiel. Ele tenta jogar pra frente. Sai por ali o Matheus Avatar. Vem firme o Juninho. A bola é pro Stani. Marcondes, experiente ali, volta de cabeça no goleiro Eliseu. Aqui já passamos dos 15 e 20 do segundo tempo. Segue 1 pra equipe do Magnus Guaraí, 0 para a equipe do Ibis. Ali o goleiro Eliseu. Prende a bola ali, tentando achar uma opção para jogar o Eliseu. Ele escora o lançamento na direção ali do Bilita. Ele escorou pro Jô. A jogada é boa. Já buscou o campo de ataque o Jô. Vem com velocidade. Tenta atravessar o jogo ali. Fez o corte ali pelo meio. Nadiel. Bimba.
já domina, gira para um lado, gira para o outro, experiente Bimba, sai jogando com o Jefferson, pediu falta e a falta chegou e está marcado. Distribuidora do Cezinha, lá você encontra bebidas em geral, tabacaria e à noite aquele suculento espetinho com mandioca. Estamos abertos de terça a domingo na Avenida 23 de Outubro, abaixo da Casa Lotérica no setor Pouso Alegre. Telefone WhatsApp 99292-3150. Falar com Cezinha. Cezinha. É, um abraço pro nosso parceiro Jardiel, tá acompanhando, tá junto conosco na nossa transmissão. Bela Piscina, a sua nova opção em piscina, 63992-49-2442. Falar com Zé Vando em Paraíso do Tocantins. Falou em piscina? Falou com Zé Vando em Paraíso do Tocantins. Tem jogador do Magnus Guaraí caído ali no chão. Rogerão, a representante do jogo é a esposa do Natal Júnior, né, Rogério? Não, ela que tá lá. É, ela que tá lá. Como é que é o nome dela, Rogerão? Brenda. A Brenda, né? A Brenda que tá lá. As mulheres também fazendo parte da arbitragem, não só do futebol tocantinense, também no futsal, a Brenda que teve na fase final do Jets em Araguaína e hoje é a representante aqui no estádio Delfinão em Guaraí. Rogério, um bom público presente para acompanhar a equipe do Magnus Guaraí, é a galera torcendo para a equipe local. O Ives tem que dar essa resposta no estádio Pereirão no jogo de volta, hein, Rogério? Isso mesmo, aqui a equipe do Magnus está de parabéns com a grande torcida que compareceu hoje ao estádio. Beleza, vem a equipe do Magnus Guaraí pelo meio de campo, quem recebe é o Gilmar, autor do único gol do jogo, ele despacha tentando jogar no estádio, não deu para ele, vem na recuperação ali o Frank Pezão, sai jogando ali com o Obina, já dominou o Obina, toca pertinho com o Edson Júnior, de primeira, sai jogando mal, ainda o Obina, prende a bola, usa a força ali o Obina. Vem o Stanley, fez falta, tá marcando o Natal Júnior, o jogo tá parado. Clínica Viroli, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva. Atrás do Mercado Municipal, em Paraíso Tocantins, com telefone WhatsApp 639-9252-8558. Falar com João Marcos Viroli. E vem a equipe do Ives aqui com o jogo pelo meio de campo, ele domina, são dois na marcação, volta no Obina de primeira, ele aciona por aqui o Matheus Avatar. Ainda ele. Rafael vem na marcação, joga no jogo, faz o giro. São dois na marcação, foi desarmado. A bola vai sobrar, tá pedindo falta. E o jogo tava, a torcida ficou na bronca. E eu vou mandando um recado lá pra PSO, Produtos Mineiro. A melhor peta do estado do Tocantins. Falar com ele, William Cabeção, 63984150150. Falou em peta ele, William Cabeção, vascaíno de coração. É, jogo vai pegando, já chegamos a 18h45 do segundo tempo. Segue 1 para a equipe do Magnus Guaraí, 0 para a equipe do Ibis. Tem jogo de volta. Ali o Obina vem para a cobrança. O Robinho vai ficando ali na frente da bola. Robinho também com passagem por equipe como Tocantins de Miracema, o Lobo Guará, o Guaraí e vários outros clubes do futebol tocantinense. A bola viaja lá no Xará, que é o Fernando Robinho. Vai tentar partir para cima ali do Jefferson. Ainda ele, último toque. Vamos ver o que vai dar ali. Foi do Jefferson. Ele está dando a bola ali de posse para a equipe do Ibis. Ontem tivemos rodada do Estadual Sub-20 e amanhã você acompanha tudinho a partir do meio-dia no Facebook Paraíso Esportivo. E às 12h30 eu estou no Instagram com as notícias, o destaque do esporte. Ali vem bola na área com o Frank Pezão. A bola viaja, Lourival brigou pela bola, pediu falta. Ele, era ali, ele e o... Era ele lá dentro da área e o... Não está dando para ver direitinho daqui, está bem longe. Ali o Stanley. Recupera ali o Jô. Joga com o Bilita. Já trouxe pra dentro o Bilita. Prende a bola. A jogada é boa com o Juninho. Olha o Juninho. Deixou escapar. A bola chega na direção ali do goleiro. Ele deixa sair o goleirão Carlos Henrique. Bela Piscina. A sua nova opção em piscina. 63992-49-2442. Falar com Zé Vando em Paraíso do Tocantins. Vamos encaminhando aí para 21 minutos do segundo tempo. Vai perdendo a equipe do Ibis Esporte Clube por 1 a 0. Em Paraíso.
piso você conta com a Mega Distribuidora. Nós temos mesa para escritórios, cadeiras, ar-condicionado, armários de aço, impressoras, bebedouros industriais, climatizadores, prateleiras e muito mais. Mega Distribuidora, Avenida São Raimundo Nonato, sem número, setor Jardim do Lago, Parque das Águas, Paraíso do Tocantins, com os telefones WhatsApp 639-9241-4196 ou 639-9213-0638. Mega Distribuidora. Mega Distribuidora. Uma amiga do esporte. É, e tem jogador no aquecimento da equipe do Magnus Guaraí. Lá no Ibis, nada de movimentação. Ali arremesso lateral para a equipe do Magnus Guaraí. Está marcando ali o árbitro Felipe. Um abraço para toda a equipe lá do Gás Dias. O melhor gás de Paraíso do Tocantins. 3602-2661. Gás e água mineral é lá no Gás Dias. Gás Dias, somando energia. Um abraço para o diretor de transporte da educação, meu parceiro, meu irmão, Alailson Lemos. Um abração para você. Também o Agamenon Vital. Olha o Agamenon. Cadê o Franco Caipira, meu parceirão? E ali a bola viada na direção do Juninho. Ele volta mais atrás no Franco Pezão. Aí do Juninho. Deixou passar, mas o Jefferson não deixou passar e arremesso lateral. Madeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. A Comadeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Comadeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Comadeira, em Paraíso, Tocantins. Paraíso Tocantins. Aqui 22 do segundo tempo. Segue 1 para a equipe do Magnus Guaraí, 0 para a equipe do Ibis. Ali arremesso lateral já cobrado. Pedro Panca joga direto ali para a federação do Stani. Ele domina a bola. Pediu falta e tá marcada a falta. Daqui a pouco tem alteração. Tem alteração na equipe do Magnus. Vamos ver quem vai vir por lá. Já vai se posicionando por ali o jogador na linha do meio de campo. Vamos ver se vai ser depois da cobrança da falta. Vem falta e vem ele de novo, Robinho. Então saiu o Nadiel número 10. Daqui a pouco eu trago a informação de quem foi que entrou. Bola viaja dentro da área, desviou direto para fora. Entrou o número 21, no lugar do número 10. Deixa eu ver se eu consigo localizar aqui quem é um 21. Vou ficar devendo aqui o número 21. Ele não está na relação que foi passada no começo. Não tem o número 21 por aqui. Mas com certeza o nome dele está por aqui e nós vamos levando. Daqui a pouco nós trazemos a informação quem é o número 21 que acabou de entrar. Aqui o Marcondes, vem a equipe do Ibis tentar sair jogando. Tentar buscar esse gol do empate ainda nesse jogo de ida. A bola viaja lá pelo lado esquerdo e chega até o Fernando Robinho. O Xará vem na marcação. Ele toca por ali, chegou por lá fazendo o corte. Era o Jefferson. Aqui 24, vamos chegando na metade do segundo tempo. Lorival, ele e o Robinho. Melhor para o Pedro Panca. São dois jogadores com passagem pelo Tocantinópolis, pelo Palmas, também pelo Interporto. Jogadores, dois jogadores muito experientes ali, o Lorival e o Pedro Panca. Ali o Fernando Robinho pediu falta. Tá marcando ali o árbitro Felipe. Manda um abraço aí pro Pedro Santos. Tá torcendo aí pra equipe do Ibis. E ali uma falta. Lá pertinho da linha de fundo, pelo lado esquerdo do ataque, tá marcando ali o árbitro Felipe. Lembrando que o árbitro Felipe da cidade de Miracema, do Tocantins. Jogadores do Ibis estão por lá, parece que vão ensaiar por ali um aquecimento. Mas até agora nada. Vem bola na área, vai se posicionando o Juninho. Vai praticamente quase todo o time do Ibis vai lá para dentro da área. O goleiro Carlos Henrique ele vai posicionando a barreira porque sente que é um lance que pode levar perigo ali para sua meta. Chegamos a 25 minutos do segundo tempo. Vem Juninho para a cobrança. A bola viaja direto, deu um tapa na bola ali o goleiro Carlos Henrique.
É escanteio para a equipe do Ibis. A bola vem fechadinha ali no primeiro pau. Carlos Henrique estava atento e deu um tapa cedendo um escanteio. Vem de novo o Juninho para a cobrança. Bola vem fechadinho ali na marca do pênalti. Subiu, deu tapa. Carlos Henrique estava firme no centro do gol. Distribuidora do Cezinha. Lá você encontra bebidas em geral, tabacaria e à noite aquele suculento espetinho com mandioca. Estamos abertos de terça a domingo na Avenida 23 de Outubro, abaixo da Casa Lotérica no setor Pouso Alegre. Telefone WhatsApp 99292-3150. Falar com Cezinha. E mais um escanteio ali com Fernando Robinho, no oferecimento de PSO, Produtos Mineiro, a melhor peta do estado do Tocantins, 6398415-0150. Fala com o Ilha Cabeção. Vem escanteio para a equipe do Ibis. Fernando Robinho agora na cobrança. Está se posicionando ali o Arthur Felipe. Vai conversando, vai organizando as duas equipes ali dentro da área. Já tá tudo legal. Autorizou Fernando Robinho. A bola vem fechadinho o primeiro pau. Afastou dali o Bimba. E mais um escanteio. Bola vem muito mal ali do Robinho. O Bimba poderia até dominar no peito e sair jogando. Cedeu mais um escanteio. De novo Fernando Robinho. Bola vem fechada. Bimba dessa vez saiu jogando. A bola viada na direção do Gilmar. Ele que fez o único gol do jogo. Robinho. Pediu falta e o jogo tá parado. Bela Piscina, a sua nova opção em piscina. 6399249-2442. Falar com Zé Vando em Paraíso do Tocantins. Aqui o Robinho vai tentar partir para cima. Bimba, devolve no Robinho. Ele e o Marcondes já travaram o duelo no primeiro tempo. Balançou o Robinho na primeira, na segunda não deu. Aí do Robinho desarmado ali pelo Matheus Avatar. Frank Pezão. Abre no meio de campo ali com o Thales Magno. Já tá no jogo ali o Thales. Ele dá um tapa, joga com o Juninho. Daqui a pouco eu trago a informação quem foi que saiu. E ali arremesso lateral para a equipe do Ibis. Parece que foi um 8. Ali o Lourival, brinca com a bola, ele e o Pedro Panca, melhor pro experiente Pedro Panca, jogou pra frente, Robina, deixou passar mais um, Edson Júnior não deixou. Ali a bola vai saindo, arremesso lateral. Então vamos lá, a alteração foi o seguinte, saiu o Bilita com a número 8 pra entrada do número 22, Thales Magno, na equipe do Ibis. É a primeira alteração do técnico Eric Antônio. Ali arremesso lateral com Jefferson, já ultrapassamos os 28 minutos do segundo tempo. 1 para a equipe do Magnus Guaraí, 0 para a equipe do Ibis, no oferecimento de PSO, Produto Mineiro. Tá marcado o impedimento ali, tá sozinho o Robinho. Pois lá, vamos lá, PSO, Produtos Mineiro, a melhor peta do estado do Tocantins. Falar com o Ilha Cabeção. Manda um abraço aí pro Márcio Lúcio. Manda aí um alô aí para também. Cadê o Arthur? Tá por aí? Alô, Arthurzão! Tá acompanhando o Paraíso Esportivo. Um abraço pro Arthur. Logo, logo nós estamos por aí, Arthur. Um abraço também pro Márcio Lúcio Moranguinho acompanhando aqui a nossa transmissão. E ali vem o Obina. Ele abre aqui com o Matheus Avatar. A bola escapou e dominou. O Jô pediu e preferiu jogar com o Thales Mago. Escapou dele por ali. Recupera ali o Pedro Panca. De primeira, ainda o Pedro. Robinho, de primeira. Acionou por aqui o Gilmar. O Eliseu começou a sair, não saiu. Ainda o Gilmar e a torcida vem junto com ele. Não, Gilmar não, menino 22. Saiu na primeira. Rolou para trás. Perdeu. Era o Henrique, número 22, que entrou no segundo tempo. Ele tocou pro Robinho. O Robinho perdeu ali sozinho. Numa linda jogada do Henrique aqui pelo lado esquerdo. O Henrique que acabou de entrar no jogo e botou velocidade aqui no ataque da equipe do Magnus Guaraí. Aqui está jogando ali a equipe com o Thales. Ele deixa com o Frank Pezão. Vamos encaminhando para os 30 minutos do segundo tempo. Jô, a bola escapou dele. Perdeu a posse de bola ali o Jô. A bola volta mais atrás do Rafael. Ele vai começar tudo atrás ali com o Mário Júnior. E aí tudo ali com o goleirão Carlos Henrique. Chegamos aos 30 do segundo tempo. Pedro Panca. Bimba. Não, ali é o Matheus. Agora sim é o Gilmar.
Foi desarmado. Matheus Avatar. Fica sozinho ali, sem opção para jogar. Vem ligar pela bola o Bimba. E aí fez falta ali o Bimba, tá marcando o árbitro Felipe. Aqui 30 minutos e 40 do segundo tempo. 0 para a equipe do Ibis, 1 para a equipe do Magnus Guarani. Acomadeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. Acomadeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Acomadeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Comadeira, em Paraíso Tocantins. É ali uma falta, o começo de confusão. Tem jogador no chão ali caído da equipe do Magnus Guarani. O Arthur está conversando por ali. Vamos ver qual a decisão ele vai tomar. E ele está marcando falta a favor da equipe do Magnus Guarani. Falta a favor da equipe de Guarani. Caiu de novo o jogador da equipe do Guarani. Ele andou um pouquinho, não aguentou, o Jarão caiu. Vai se levantando de novo. Tá tudo legal com ele, parece que agora. Deixa eu visualizar quem é, parece que é o Rafael. E vai se dirigindo lá para a linha de meio de campo, o Rafael. Ali o Pedro Panca. Joga com o Robinho. Jogou com o Gilmar. A bola viajou lá do lado direito, já deu break, parece que é o Jefferson. Briga pela bola, pediu falta e tá marcada a falta. E vem cartão amarelo ali pro Thales Magno. Tá marcando ali o árbitro Felipe. Ibis não passa pelo um bom momento nesse segundo tempo. Distribuidora do Cezinha. Lá você encontra bebidas em geral, tabacaria e à noite aquele suculento espetinho com mandioca. Estamos abertos de terça a domingo na Avenida 23 de Outubro, abaixo da Casa Lotérica, no setor Pouso Alegre. Telefone WhatsApp 99292-3150. Falar com Cezinha. Manda um abraço pro Adriano Almeida, lá em Lagoa da Confusão, acompanhando o Paraíso Esportivo. Obrigado, Adriano. Grande goleirão Magala. Um abração também pro Arthur, tá ligado? O paizão Márcio assistindo o Paraíso Esportivo. Alô, Arthurzão! Cadê você, meu patrão? Ali vem falta pra equipe do Magnus Guarani. Vai se posicionando jogadores ali pra dentro da área. Aqui, 33 minutos do segundo tempo. O Ibis vai perdendo, vai... Não consegue fazer o gol do empate aqui no Delfinão. Vem bola na área. Tem o Robinho ali para cobrança. Vai se organizando ali dentro da área. Posiciona os jogadores. O Felipe já autorizou. Robinho passou pela bola. A bola vem, viaja. Viaja por todo mundo. E vai saindo direto pela linha de fundo. Bela piscina. A sua nova opção em piscina. 63-99249-2442. Falar com o Zé Vando. Em Paraíso do Tocantins. Falou em piscina, é com ele. Zé Vando, em Paraíso do Tocantins. Ali o Edson Júnior. Ele viaja a bola na direção ali do Juninho. Deixou passar, Lourival de primeira. Foi desarmado, Jefferson. Começa com Pedro Panca. A bola viaja, vai atravessando aqui o lado do campo. Tenta sair jogando a equipe do Magnus Guarani. Quem recebe por aqui é o número 20 da equipe do Magnus Guarani, que é o Antônio. Já está em campo o Antônio também. Vira o jogo. Fernando Robinho. Dominou no peito. Se chegar, a jogada é boa. Não deu para ele. Está assinalando por ali o assistente número 1, que é o Natal Júnior. PSO, Produtos Mineiro. A melhor peta do estado do Tocantins. 63-984-150. Falar com ele. O Vascaíno, o Ilha Cabeção. Ali arremesso lateral. Vai saindo o Obina na equipe do Ispa. A entrada do Cleito Borracheiro. É uma alteração até demorada, hein, Rogério? É, isso mesmo. A equipe do Ibis não teve bem no primeiro tempo. Levou o gol muito pela falha também do coletivo, quanto do individual que foi do Obina. Mas ele entrou no jogo, mas não conseguiu aí
desempenhar o melhor futebol e foi substituído. Beleza, olha o Bimba, vem a equipe do Maguari, o Bimba, experiente, saiu para a direita, na esquerda, tirou de dois, o Bimba bateu direto, direto para fora. Pausa, prazo da torcida, Bimba, experiente, Bimba. Chegou bonito a equipe do Magnus Guarai por aqui pelo lado esquerdo do ataque. Clínica Viroli, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva. Atrás do Mercado Municipal, em Paraíso Tocantins, com telefone WhatsApp 639-9252-8558. Falar com João Marcos Viroli. João Marcos Viroli. Um abraço para Francisca Castro. Boa noite, Francisca. Obrigado pela companhia no Paraíso Esportivo, no YouTube, a sua TV digital, o canal do Esporte Tocantins. Olha o Henrique, já fez grande jogada por aqui, ele joga com o Gilmar, aí do Henrique tentava sair, Gilmar devolveu para ele, não deu ali pro Henrique. Vai ficar com o goleirão Eliseu. Vamos chegando a 36 minutos do segundo tempo. Lorival, sempre o Pedro Panca na marcação, já antecipou ali o Pedro Panca, capitão da equipe, olhou para a área, a bola viaja, fez o corte por ali, o Cleiton Borracha. O Edson Júnior vai tentar ligar o ataque, é pro Lorival, a bola viaja na direção dele, vai chegar na marcação ali o Jefferson, ainda o Lorival vai tentar partir pra cima, Jefferson vem na marcação, chegou firme, fez falta e o jogo tá parado. A Comadeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. A Comadeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Comadeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Comadeira, em Paraíso Tocantins, Paraíso Tocantins. E ali vem falta a favor da equipe do Ibis com o Thales Magno. São três ali na barreira do goleirão Carlos Henrique. A expectativa do torcedor do banco de reserva ali com a cobrança de falta do Thales Magno. O Felipe, o árbitro, falou que a barreira andou um pouquinho. O Thales vai fazendo a nona de árbitro ali, o Thales da onde, não? Falou, é mais aqui a barreira. Vem bola na área. Autorizou ali o árbitro Felipe. Thales na cobrança. Bola vem fechadinha, passando. Passou por todo mundo. Vai chegar ali em recuperação o Cleiton Borracheiro. Bateu prensado por ali o Cleiton. Vem o Juninho. E aí tá marcando ali o arremesso lateral. O assistente número 2, Aldi Lira. E tá dando bola a favor da equipe do Ibis. Bola passou, faltou mais um pouquinho de atenção ali dentro da área. Os jogadores do Ipa tentar empurrar essa bola para a rede, hein, Rogério? Isso mesmo, a bola passou ali na frente do goleiro, pedindo aí para algum da equipe do Ibis completar, mas não estava atento e a bola passou direto, hein? Beleza. Ali arremesso lateral para a equipe do Ibis, quem chegando para a cobrança é o Matheus Avatar. Juninho. Conseguiu mais um escanteio por ali. Bela piscina, a sua nova opção em piscina, 63992492442. Falar com ele, Zé Vando. Falou em piscina, é com ele, Zé Vando, em Paraíso do Tocantins. Ali a equipe do Ibis tentar sair jogando ali, a bola tá presa naquele cantinho por ali. Avatar. Fernando Robinho, jogou pra área, briga pela bola. Bola vai sobrar ali com o Lorival. Vem ele brigando pela bola ali, o Lorival, ele... Fez falta, tá marcando ali o árbitro. Bem pertinho ali do banco de reserva. Mais uma falta para a equipe do Ibis. A bola fica presa ali no campo de ataque. Vamos chegando a 39 minutos do segundo tempo. Vai se encaminhando para a reta final. O Ibis vai para cima, tenta buscar o empate no jogo. Levar para decidir tudo no estádio Pereirão em Paraíso. Ali o banco de reserva, todo mundo em pé, todo mundo agitado ali no Ibis. Vem bola na área de novo com o Thales Magno. A movimentação dentro da área, a bola vem fechada, deu um tapa por ali. Jogou para além de fundo, é mais um escanteio. Mais um escanteio a favor da equipe do Ibis. Desta vez lá pelo lado esquerdo do ataque, vai chegando o Thales Magno. Thales que é alto, poderia ir para a área. Botar o Juninho para cobrar aí. Juninho que tem menos estatura. Quem vai para a bola é o Thales. Bola vem fechada. Afasta dali a defesa. Vem brigar pela bola o Juninho. Ele tenta acionar por ali o Thales, aí pegou, não deixou sair. Já deu uma, ali, tentou dar um drible por ali, pediu falta, não teve falta.
Chegou chutando ali o Jefferson, jogando para fora. Vamos encaminhando para 41. Tem mais um arremesso lateral a favor do Ibis. Bem em frente ali o banco de reserva do Ibis. Manda um abraço pro Zé Vando, lá em Paraíso, meu parceiro Zé Vando, lá da Bela Piscina. A sua nova opção em piscina em Paraíso do Tocantins, nosso parceiro aqui na nossa transmissão. Ali a bola vai espanada, vai saindo mais um arremesso lateral. Quem vem para a cobrança é o Edson Júnior. Jogador que disputou Taça São Paulo, futebol júnior. Também com passagem para os clubes do futebol tocantinense. Ali o Edson Júnior, joga para a área. Mário Júnior, afasta dali. Vem contra-ataque da equipe do Magnus Guarani. Frank Pezão já ficou para trás. Jogou na frente, é pro Gilmar. Chegou antes dele por ali o Matheus Avatar. Volta mais atrás no Eliseu. Matheus Avatar está pressionado por dois. Jogou direto. Foi pressionado ali o Matheus Avatar. Preferiu jogar para fora. E aí cedeu o arremesso lateral. No oferecimento de PSO, Produtos Mineiro. A melhor peta do estado do Tocantins. 6398415-0150. Falar com o Vascaíno Ilha Cabeção. Aqui tenta se jogando na equipe do Magnus Guarani com o Gilmar. Recuperou o jogo. Matheus Avatar. Tenta sair jogando. Joga no Frank Pezão. Já jogou na frente. A jogada é boa. É pro jogo. Lorival pediu. Ele joga no Lorival. Vem o Mário Júnior na marcação. Deu o braque ali no Lorival. Olhou para. Bateu por baixo. Houve o corte por ali. Já vem a equipe do Magnus. Abre aqui pelo lado esquerdo. A bola escapou. Cedeu o arremesso lateral. Era ali com o Antônio. Número 20. Já cobrado. Frank Pezão. Volta mais atrás do Matheus Avatar. Ele acha o Juninho ali pelo meio. Vai virar tudo lá pelo lado esquerdo com o Fernando Robinho. Tem uma avenida ali pro Fernando Robinho. Ele dá o breque. Tem que voltar mais atrás com o Edson Júnior. Foi desarmado. Olha a equipe do Magnus Júnior. O Magnus Guarani. Prende a bola o Robinho. Saiu na primeira, na segunda, pediu falta. O árbitro disse que não foi nada. Frank Pezão. Vem na vontade. Não tem falta, o jogo segue. E aí, tá marcando a falta ali agora o Arthur. E vai dar cartão. Cartão amarelo, tá dando ali o Arthur Felipe. É lá pro número 8, que é o Matheus. Recebe cartão amarelo ali o Matheus da equipe do Magnus Guarani. 42 do segundo tempo. Manda um abraço aí pro Vando de Souza. Boa noite, Vando. Tá acompanhando a nossa transmissão. Obrigado aí, jogão. Abraço também para a Jaciara. Alô, Jaciara! Também para a Gabriele. Abração para toda a família aí acompanhando o Paraíso Esportivo lá no setor Pouso Alegre, em Paraíso do Tocantins. Ali falta, vem Thales Magno de novo para cobrança. Sempre ele. Dali o Thales pode até cobrar com mais força e cobrar direto. Thales pega muito bem na bola. Pode ser uma alternativa aí para o Ibis agora tentar, nesse finalzinho de segundo tempo, o gol do empate. Daqui a pouco tem mais alteração na equipe do Magnus Guarani. Vem Thales para a bola. Bateu direto de chapa nas mãos do goleiro Carlos Henrique. Acomadeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. Acomadeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Acomadeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Comadeira, em Paraíso, Tocantins. Paraíso, Tocantins. É, e a equipe do Magnus Guarani chegava com qualidade por ali, com o número 7, quase que leva perigo ali para a meta do goleiro Eliseu. O número 7 da equipe do Magnus, que acabou de entrar no jogo, garoto da base. Ali arremesso de meta para o goleirão Eliseu. Um abraço para a Jaciara, está acompanhando. Boa noite, Jaciara. Obrigado aí pela companhia, tá bom? Minha parceira, minha irmã. Tá junto conosco a grande Jaciara. Ali o Edson Júnior. Toca, toca mal. Deixa passar ali o Fernando Robinho. Vai cedendo um arremesso lateral. Parece que vem a alteração daqui a pouco. É, e vem ele, o Eliano, viu? Aqui 44 e 53. Vamos chegando para a reta final. Robinho. Fez o giro. Tenta manter a bola por ele. Thales. A bola viaja na direção do ataque. O Henrique brinca pela bola. Se der bobeira, ele chega por ali. Matheus Avatar. Já jogou ali na frente o Matheus.
Fez o break ali pro centro. Saiu na primeira o Matheus. Foi puxado ali o Matheus pelo número 7. É, e vai levar cartão amarelo por ali, porque puxou pela camisa. Mais um cartão amarelo no jogo aos 45 do segundo tempo. Thales Magno de primeira, Juninho. Deixou pro Thales. Tentava acionar por ali. Era o Avatar. A bola viaja na direção dele. Saiu antes dele por ali o goleiro Carlos Henrique. Foi preciso ali o goleiro Carlos Henrique. Vamos encaminhando para a reta final. O Marcos Cordeiro tá junto conosco. Alô, Marcão. Vamos soltar a vinheta do Marcos Cordeiro? Tá junto conosco. Alô, Marcão. Cadê você? Tá junto conosco. Grande Marcos Cordeiro. Suculento espetinho com mandioca. Estamos abertos de terça a domingo na Avenida 23 de Outubro, abaixo da Casa Lotérica, no setor Pouso Alegre. Telefone WhatsApp 99292-3150. Falar com Cezinha. Cezinha. Beleza, pois é, vamos um abraço pro Marco Cordeiro, tá acompanhando conosco lá da NC Alta Performance Humana Home Studio, tá junto conosco. Clínica Viroli, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva. Atrás do Mercado Municipal, em Paraíso Tocantins, com telefone WhatsApp 639-9252-8558. Falar com João Marcos Viroli. Aqui o Robinho, vem pelo lado esquerdo, jogou pra dentro da área. A bola viaja na direção do Henrique, já saiu na primeira, pediu falta. O juiz disse que não foi nada. Tenta sair no contra-ataque, Thales Magno. Ele dá uma chapa, aciona por aqui o jogo. É contra-ataque da equipe do Ibis. Pode sair daqui o gol do empate. Olha o jogo, trouxe pra dentro. Foi desarmado ali o jogo. Ainda ele, briga pela bola, pediu falta o jogo. Tá marcada a falta. Ele e o Mário Júnior. Mário Júnior deu uma encarada por ali. É, o jogo ficou parado por ali. Um abraço pro Marco Cordeiro. É o seguinte, chegamos a 47. Estamos por conta aí do árbitro Felipe. O Ibis vai conhecendo a derrota no jogo de ida das oitavas de finais do Copão Tocantins. E você tá junto conosco. Próximo jogo no Estádio Pereirão. Você acompanha tudo na telinha do Paraíso Esportivo no YouTube. A sua TV digital, o canal do Esporte Tocantinense. Ali falta, vem Thales Magno de novo pra cobrança. Ele e o Fernando Robinho. Vamos ver quem vai. O Robinho já vai saindo por ali e vai deixar pro Thales. Vem bola na área. Concentrado ali o Thales. A bola vem fechadinho o primeiro pau. Afasta dali a defesa. Vai tentar jogar pra frente. Robinho. Já deu um tapinha. Henrique jogou no Robinho, por baixo ali o Matheus Avatar fez o corte. É, teve alteração aí na equipe do Ibis. Saiu o Edson Júnior para a entrada ali do Eliano, número 15, na equipe do Ibis. Ali arremesso lateral já cobrado. Vai brigar pela bola o Robinho. Ele e o Frank Pezão. Aí do Robinho, ele pediu uma falta por ali. Tá marcando arremesso lateral para a equipe do Magnus Guaraí. O Gilmar vem ali para cobrança, sem muita pressa ali o Gilmar. Vem para cobrança ali o Antônio. Ele joga na direção ali no meio de campo, que é o Robinho. Robinho rotou para trás, toca mal, Thales. Avatar, saiu, pediu falta. Ali do Antônio e vem cartão amarelo. Cartão amarelo ali pro Antônio. É o Avatar ali pra cobrança. Vem sentindo ali o Avatar. O Marconi que vem pra cobrança. Ele joga na frente da direção do Lorival. 49. Ali o Mário Júnior joga pra fora. Até agora ele não sinalizou quanto que vai dar de acréscimo. Já estamos com 4. Thales. Tentava o passe por ali. O Thales recupera a bola. Pediram falta, o juiz disse que não foi nada. Trouxe pra dentro ali o Thales. Saiu na primeira, na segunda. Frank Pezão voltou no Thales. Vai bater dali, bateu prensado. Recupera por ali a equipe do Magnus Guaraí. Antônio.
Ele abre aqui com o Henrique. Robinho pediu lá do outro lado. Ele tenta atravessar o jogo. Chega o Juninho, a bola escapou dele. Recupera ali o Jô. Foi desarmado o Jô. Robinho pediu falta. Tá marcando um ato ali. A favor da equipe do Magnus Guaraí. 50, viu, Rogerão? 50 minutos já no segundo tempo. Aí o público não vai embora. Aguarda o final do jogo, hein, Rogério? É isso mesmo, o jogo é emocionante. Até quando o juiz apitar ainda tem partida, então todo mundo aí está na expectativa ou de levar o empate ou então do Magnus do Guaraí ampliar mais ainda o placar. É, manda um abraço pro Rodrigo Comadeira, está acompanhando nosso parceiro da transmissão, também o Zé Vando lá da Bela Piscina, além da PSO Produtos Mineiro e o Boteco do Cezinha Distribuidora. Ali o Gilmar, bateu, Eliseu, pegou firme na primeira no Eliseu, botou o apito na boca. Apita, Felipe, final de jogo aqui no estádio Delfinão em Guaraí, 1 para a equipe do Magnus Guaraí, 0 para a equipe do Ibis, no oferecimento de Bela Piscina, a sua nova opção piscina, 63992492442, falar com Zé Vando em Paraíso do Tocantins, PSO Produtos Mineiro, a melhor peta do estado do Tocantins, 63984150150, falar com Ilha Cabeção. E também a Comadeira, a solução imediata em madeira. E também Boteca Distribuidora do Cezinha, na 23 de outubro, no setor Pouso Alegre. Por aqui eu me despeço, mas o Rogério Maciel, manda um abraço para o Túlio Monteiro, que esteve conosco. Obrigado pela audiência. No próximo final de semana tem mais.